hidroxicloroquina. Nós, aqui no Brasil, o governo via Anvisa ter acompanhado essas questões no Brasil. Alguns hospitais, alguns médicos, né, quando o paciente está em uma situação bastante complicada, é feito um termo de compromisso ali com o paciente ou com o familiar e estão sendo aplicados aqui. Ó. Eu fui questionado pela imprensa ali fora, essa imprensa que você sabe que eu sou apaixonado por ela do fundo do coração, se não podia esperar a comprovação final. Eu perguntei para os caras, quanto tempo mais ou menos? Ninguém quis responder, né? Daqui a 6 meses, você alimenta. Está lá, um homem, uma mulher, idoso, chega num estado bastante complicado, né? Faz um teste, tem o coronavírus. Aplica logo, pô. Ela te lamenta, aplica logo. Outra coisa, esse remédio aqui, 1955, a pessoa medicada corretamente, não tem efeito colateral. Conversei de novo hoje com o ministro da Defesa, João Fernando. Como é que está aí a fabricação desse material no laboratório químico farmacêutico do Exército, lá no Rio de Janeiro. Ele falou que foi dada a ordem, está todo vapor, um paciente pelo outro, 10 comprimidos, dá conta do recado aí. E pelo Exército, você sabe, né, o preço é lá embaixo. Essa defesa intransigente do presidente, a hidroxicloroquina, foi um erro? Eu acho que isso daí o tempo e a ciência vai dizer. Quando ela começar... A sua visão nesse momento? Eu aguardo a ciência sempre. E uma luta que eu venho defendendo é a questão da medicação precoce para evitar que a pessoa se agrave. Para você ter uma ideia, Lilian, em Volta Redonda, que é um município do interior do Rio de Janeiro, para quem não é do Rio de Janeiro, a gente estabeleceu o tratamento precoce para as pessoas com a Covid-19, pessoas de alto risco. Nós temos hoje 208 pessoas tratadas e nenhuma falência respiratória, nenhuma internação, nenhum óbito. Existe, na minha opinião, uma decisão, uma orientação de você tentar detectar precocemente e fazer uma intervenção medicamentosa, algo um pouco diferente daquilo que nós falamos no início da pandemia, que era ficar em casa esperando o paciente agravar e aí sim buscar um atendimento médico. Hoje a minha visão é totalmente diferente dessa visão que eu tinha 3 meses e meio atrás.